Olá, confira agora o Plantão Farol, direto da redação, segunda edição. Ocorreu na manhã desta segunda-feira, dia 19, o velório da ex-jogadora de handebol e futsal, Maria Vianney da Silva Santos, de 44 anos, que faleceu na noite deste domingo, dia 18, devido a complicações cardíacas. A atleta foi uma das pioneiras em Serra Talhada no esporte e motivou gerações de mulheres. Nessa terça-feira, dia 20, o clima ficou tenso durante a sessão ordinária da Câmara de Vereadores de Serra Talhada. Todos os parlamentares que fizeram uso da palavra foram solidários ao colega Chima Menezes após a confusão com o influencer Romualdo. Mas André Terto alertou sobre os perigos de Serra Talhada se tornar um cenário de pleito eleitoral violento. Também é manchete no Farol de Notícias a apreensão realizada por policiais militares no bairro Alto do Bom Jesus, em Serra Talhada, de um homem que quebrou sua tornozeleira eletrônica. Segundo os agentes, um mandado de prisão foi expedido pela comarca de Petrolina. O detido explicou aos policiais que rompeu a tornozeleira e guardou em casa. Confira essas e outras informações no site faroldenoticias.com.br e se você gostou desse conteúdo, curte e compartilhe.